Aqueduto Maia ativo. Talvez eu consiga subir lá. Preciso amarrar o portão à jangada. Aí vamos nós. Yeah.
abri o caminho. Que drenar essa área. Preciso mover a jangada para essa área. Acho que posso mover a jangada para um lugar útil. Preciso mover a jangada para essa área. Thank you.
que usar a manivela para elevar o nível da água. Usar isso. Eu posso amarrar a jangada na roda d'água. Cheio, não posso carregar mais nada. Seja quem for, foi uma honra ter sido sepultado aqui.